crianças, tampem os olhos. E vem que a mãe tem uma surpresa aqui pra vocês. Todo mundo tampando o olho. Podem entrar. Fecha o olho. O Linho, o Enzinho. Fecha o olho. Tampa o olho. Tampa o olho na... Tampa o olho, tampa o olho. Parou, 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 parou. Agora podem abrir os olhos. Vocês, como a gente não pode ir, né, pros lugares para poder fazer piquenique, então a gente tem que fazer aqui em casa com as coisas que a gente tem, né? E aí, Enzinho, gostou da surpresa? Gostou? É bolinho de queijo, pão de queijo tá aqui, ó, tá quentinho. Tem bastante coisinha pra vocês, três. Fez com muito carinho pra vocês, tá bom? Mami, isso daqui é um banquete. Não vai dar nem pra gente comer tudo. Olha tanto de coisa que tem. E bastante coisas gostosas, né? Coisa, gente. Olha aí, sabe o tanto de suco? Tem suco. Tem suco. Não é todo dia que a gente come essas besteirinhas, né, mãe? É, igual é bolinha de queijo, olha, essas coisas. Essa, a gente tipo... abre exceções aqui em casa, olha, pessoal. Que a gente tá confinado em casa, então... É, resolvi fazer pra vocês e coloquei essas besteirinhas, mas eu fiz com muito carinho pra vocês. Então é isso, crianças, a mamãe fez com muito carinho pra vocês. O Huguinho não tá aqui, né? Tá na casa da vovó. Mas também se ele tivesse, não ia tá sobrando nada aí, porque ele ia tá subindo em cima, pessoal. Mas então foi isso, vamos dar tchau pro pessoal. Tchau, pessoal. Não esquece de deixar aquele super like e se inscrever no canal pra você que não é inscrito. Beijão!
Então, pessoal, tchau!